Bom dia, gente. Tô aqui passando um cafezinho porque hoje o Wellington não deu tempo dele passar duas garrafas. Geralmente ele faz uma pra cá e outra pra ele levar pro trabalho. Hoje não deu tempo, ele acordou um pouquinho atrasado. E eu tô fazendo meu café pra gente tomar, eu e Daniel. E aqui já saiu o sol, mas aqui dentro de casa tá muito frio ainda. Mas o sol saiu. Aqui tem uma vista também no sol. Vamos ver se o meu café ficou bom. Eu não gosto do meu café, eu gosto do café do Hélio, mas, né? Quando tem que fazer, tem que fazer. Eu gosto do café do papai. Ah, você não gosta do seu café? Não. E eu nem gosto, que nem eu não gosto do meu leite. Vai tirar esse. Pão. Isso. Gente, eu vou comer só duas fatiazinhas de pão. Só. Pra quem quase não come nada, né? E eu vou comer porque eu acordei agora. E eu vou demorar pra almoçar, então, né? E hoje o Daniel quer ir pra escola. Quer ir assim, porque ele estuda online. E hoje ele quer ir porque vai ter outra coisa lá e ele quer participar. Então ele vai. Aí eu vou levar lá, lógico. Gente, eu vou almoçar. Ó, como eu comi pão aquela hora, eu não tô com muita fome. Aí Daniel tá ali, já tomou banho pra ir pra escola. E não penteou o cabelo ainda, mas eu já já vou pentear. Agora eu vou almoçar pra poder levar ele. Gente, acabei de ir lá levar o Daniel. Eu ia passar na casa da Renata. Ia não, passei, só que ela não tava. Porque ontem eu falei pra ela, ela queria que eu passasse lá, né? Aí eu passei, mas ela não tava, não. Minha amiga Renata, pra quem é antigo aqui no canal, sabe quem é que tô falando. A Meg tava ali, ó. Né, Meg? E aí, não tava lá. Mais tarde eu tenho que lavar os banheiros. E é isso. Agora eu vou ficar aqui assistindo alguns vídeos de trânsito, essas coisas. E eu tive que passar um lip balm. Porque meus lábios estão muito ressecados, gente. Meu Deus do céu. E é isso, por enquanto. É, gente, eu vou ter que lavar esse banheiro. Porque eu não tenho como escapar disso, não. Amanhã eu tenho dentista, né? Que eu vou lá fazer a última, né, a limpeza, acabar amanhã. E aí eu não vou querer chegar em casa e lavar o banheiro, né? Então, eu já vou lavar hoje, quinta-feira. Daniel tá na escola, e eu vou aproveitar e vou lavar. E aí, eu vou passar aqui boa aqui, e daí depois eu vou vir esfregando e lavando tudo. Gente, já terminei de lavar esse banheiro. Coloquei essa toalhinha aqui, porque os meus tapetes eu coloquei pra lavar. Então, tô sem, pra não deixar sem, né? Coloquei essa toalha aqui. Tá limpa, mas tá toda manchada.
Aí aqui, ó, todo limpo. Agora eu vou lá lavar o banheiro do Daniel, tá? Não vou gravar porque meu celular tá com pouca memória. Ele desligou bem quando eu tava gravando o vídeo, gente. Então depois eu tenho que fazer um limpa. Mas aqui, ó, limpinho. Agora eu vou repor, colocar as coisas no lugar e lavar o banheiro do Daniel. Gente, eu já cheguei, busquei Daniel na escola. Eu ia tomar banho primeiro para depois comer, mas eu tô com a barriga roncando, porque eu só almocei hoje. Aí eu vou comer um pão aqui, passei no mercado, comprei pão. Ó, passei lá no mercadinho, comprei pão. Daniel já tá ali. Daniel, esqueci de colocar a sua garrafinha, né? De água. Você não tomou água na escola? Você ficou sem tomar água? Então agora vem tomar água, né? Aí eu vou lavar a louça, limpar o fogão, vou tomar banho e ver o que eu vou fazer de janta, porque amanhã eu tenho dentista. Aí a gente tem que deixar o almoço pronto e janta, né? Como sempre, né? Porque o Wellington leva pra marmita, né? Todos os dias, então tem que deixar os dois, né? Pronto já. Gente, tomei banho, coloquei um roupão e vou ficar assim, porque eu tô com frio. E aí eu vou fazer o cachorro quente, porque eu passei no mercado, comprei pão. O Hélio passou no mercado, comprou pão. Então, vou fazer um cachorro quente. Tem salsicha, tem tudo, então vou fazer cachorro quente. Eu ia fazer uma sopa, mas aí o Hélio trouxe, como fala, pão. E aí, pra não estragar, vamos fazer cachorro quente. Eu vou cortar a cebola agora e já vou fazendo. Ele foi na academia, já já ele tá de volta. Enquanto isso, eu vou fazer o cachorro quente. Gente, molho de cachorro quente meu não tem segredo não. Já coloquei meu tempero aqui. Aí coloquei a cebola, já tá quase, né, boa. Quase não, já tá boa. Aí eu vou colocar extrato de tomate. Molho, né? Tá bom. Aí eu vou colocar aqui cheiro verde. E colocar salsicha. Meu molho é assim, não tem muito segredo não. Vou colocar a salsicha aqui, colocar água, um pouquinho só de água. E esperar ficar bom. Vou olhar o sabor, né, se tá temperado. Meu molho de salsicha não tem muito segredo não. Vou colocar água, vou pegar água ali do garrafão, né. Aí, gente, ó, já coloquei cheiro verde, agora eu vou deixar engrossar e ferver bastante. Eu não tenho hábito de cozinhar salsicha antes, tá, gente? Mas tem gente que tem. Então, cada um faz de um jeito, né? Então, o meu jeito é assim. E é isso. O único ruim de eu estar fazendo um cachorro quente agora, na quinta noite, é porque eu não vou ter almoço amanhã pronto. E o Wellington também não vai levar, ele vai ter que comprar, né, comida. E amanhã eu tenho um dentista, então vai, né, me enrolar um pouquinho. Mas aí eu tiro uma coisa bem fácil para fazer, um bife, arroz e feijão. Então, né, na hora que eu chegar lá do dentista eu faço rapidinho. E aqui perto de casa a gente abriu como fala? Um açougue. E nesse açougue todo dia tem música, gente. Música alta, alta, alta. Todos os dias, coitado de quem mora mais perto, porque parece que tá aqui dentro de casa tem dia, sabe? Lá no meu quarto, então nem se fala. Mas é isso, gente. Eu vou esperar terminar de fazer o cachorro quente lá. O Elito foi pra academia. Quando ele voltar, a gente vai comer. E é isto. Ó, meu cachorro quente. Aí eu coloquei milho e batata.